Uma das coisas que das quais eu vou ficar privado, eu não vou poder participar, né? É que o meu time tá na final da Libertadores, velho. Eu não vou nem poder saber quanto foi, não vou poder saber quem ganhou. Vou ficar nessa... Isso é muito estranho pra mim.